Na noite anterior à competição, Tripp Murphy procurou Meg. Fingiu que quis trocar de carro para experimentar a sensação. Depois que Meg saiu da pista de corrida, Tripp Murphy abriu a contracapa de Herb para ver onde era útil. Foi borrifado com óleo e atingido na cabeça. No momento em que Tripp Murphy não prestou atenção, Herb fez uma cara de demônio para zombar dele. Meg estava de volta animada com a frieza do carro. Foi um ajuste perfeito para seus padrões de corrida. Essas palavras deixaram Herb triste. Tripp Murphy recomendou: na corrida de amanhã, quem perder terá que entregar o carro para o adversário. Meg achou estar com o carro de Tripp Murphy. Seria vendido por uma grande soma de dinheiro, concordou. Na pista, Herb estava sempre na frente. Estava preocupado de que Meg não o amou mais se ela ganhar um carro novo. Assim que chegou à linha de chegada, Herb freou. Estava determinado a perder aquela corrida, admitiu a derrota para Tripp Murphy. Herb foi enviado para participar de um acidente de carro. Foi deformado por 10 carros. Meg, após saber, não se importou com o perigo. Correu para o campo para se desculpar com Herb. Herb era tão emocional. Se virou e colocou Meg no carro e jogou o motorista para fora. Os dois trabalharam bem juntos, evitando punhaladas violentas no quintal. Even deu um golpe no carro tirano e quebrou todo o chassi. Quando Meg voltou para casa, ouviu as más notícias. O irmão dela sofreu um acidente na pista, não pôde continuar a competir. Sabendo que Meg era a competidora do Beatle, seu irmão se ofereceu para deixá-la competir em seu lugar. Papai discordou. Não conseguiu superar a teimosia das crianças, não adiantou protestar. O irmão deu peças de corrida para Meg. Transformou Herb em um carro de corrida da moda. No dia do jogo, Herb foi uma loucura. Continuou vencendo cada oponente. Tripp Murphy já estava preparado. Quanto ele comprou 4 carros Herb. Herb não estava na estrada como de costume. Subiu em outro carro para ir. No entanto, essa ação causou danos à chaminé de Herb e começou a vazar óleo. Meg não quis que Herb seja desativado por causa dessa partida. Herb não quis desistir. Empurrou o gás por todo o caminho através de cada carro. Perseguiu o carro de Tripp Murphy. Quando Herb quis passar, Tripp Murphy viu estar vazando óleo. Continuou a bater no Herb. Meg freou, fazendo Tripp Murphy bater na parede. Capotou e foi desclassificado. Para evitar acidentes, Herb usou sua habilidade de governanta para voar por cima da parede. Foi até a cerca até a linha de chegada, ganhou o campeonato. Meg e Peter estavam juntos. Herb também estava com sua paixão. O filme termina aqui.